A mamoneira, cujo nome científico é Ricinus comunis, é uma planta muito conhecida, dado a sua grande adaptabilidade, sendo capaz de crescer em regiões tropicais e subtropicais e até em países de clima temperado. No Brasil, é encontrada como planta silvestre em todas as regiões. Adapta-se, inclusive, a condições que são limitantes para outras culturas de valor econômico, sendo capaz de resistir a altas temperaturas e a baixa disponibilidade de água das regiões semiáridas brasileiras. É nessas regiões que essa cultura adquire maior importância, sendo produzida em pequenas propriedades, empregando mão de obra familiar e cumprindo o importante papel de fixar o homem no campo. Além disso, gera empregos na indústria de processamento. Para os pequenos produtores, a lavoura da mamona funciona como uma poupança, sendo um produto que pode ser vendido a qualquer momento com retorno financeiro imediato. Dependendo, é lógico, da existência de uma indústria processadora de mamona na região. Atualmente, a cultura da mamona desperta também o interesse de produtores mais tecnificados, de exportadores e industriais, em virtude da elevação dos preços internacionais do óleo de mamona e também do desenvolvimento da indústria de transformação desse óleo. O plantio da mamona no Brasil ainda é incipiente, considerando a importância da cultura no contexto mundial e as condições climáticas do país. O estado maior produtor de mamona é a Bahia, e é também o estado que concentra as maiores indústrias de processamento. Apesar disso tudo, existe uma variação muito grande em termos de volume produzido e área plantada, o que provoca, às vezes, oscilação de preço do produto no mercado. Seguramente pode dizer que a mamona deverá ser a cultura mais importante do século XXI, em função da diversidade de uso do seu óleo, especificamente como substituto do petróleo e seus derivados, e como energia renovável e não poluente. E nesse contexto, o Brasil aparece como potencial produtor mundial. A Ásia e a África são apontadas como possíveis locais de origem da mamoneira, havendo relatos de seu cultivo nessas regiões desde épocas longínquas. Já era usada desde a antiguidade por causa de seus efeitos medicinais e como azeite para iluminação.